Parlamento Nacional aprova pedir urgência para a proposta de orçamento retificativo. Parlamento Nacional, quinta legislatura e a fim de semana, né? Aprova pedido caráter urgência da proposta orçamento retificativo, o montante bilhão e daresin, nebe oitavo governo propõe. Pedido o caráter urgência da proposta orçamento retificativo, né? Parlamento Nacional aprova, liu-se plenária extraordinária, o voto a favor, tolo nulo rescindito, contra o nulo, no abstenção, tolo. Orçamento retificativo bilhão ida ponto atos ida rua nulo recensia, nebe governo propõe, ato financia programa prioridade sanulo recintolo. Durante discussão pedido urgência ne, maioria deputado oposição la concorda ato discute proposta orçamento retificativo ne, ho caráter urgência, tambahare programa nebe ato financia quase la os programa urgência. Programa prioridade nebe planeado macanesan, criação fundo veterano, romontante bilhão ida. Atribuição pagamento 13º dólar atosrua ba cada família, excepto funcionário público sira, o total orçamento alocado milhão hito nulo. Uma kbitlaik, bolsa estudo ba melhor graduado estudante ensino básico no secundário, programa mão de obra ba posto administrativo, revitaliza café no subsídio ba café. Programa escola e uma, internet gratuita e escola sira. Subsídio acomodação ba PNTL no FFDTL. Estabelecimento secretaria ba assunto trabalhador exterior no comunidade timoroan e diáspora. Emprego ba melhor aluno universitário sira. Pagamento ba diferença remuneração PNTL nian, o regime salarial fom ba membro PNTL, no hari sede arte marcial no ritual. Fátima Pereira, GMN.